Hoje eu tô aqui com um quadro novo no canal. Então, se vocês estão gostando desse quadro aqui no canal, não deixe de clicar no gostei e me dizer aqui nos comentários o que vocês estão achando. Me deem ideias de cabelos que vocês querem ver nos próximos quadros de cabelos em 2 minutos. Então, como eu já disse, aqui não é basicamente um cabelo que você vai conseguir fazer em 2 minutos. Às vezes leva 5 minutinhos, mas a ideia são cabelos super fáceis que você consiga aprender a fazer assim, ó, like a pro, em apenas 2 minutos. E antes da gente ir pro vídeo, só não se esquece de se inscrever se você é novo por aqui, seja bem-vindo. Se você gosta de vídeos assim, não se esquece de se inscrever. Aqui no canal tem muito conteúdo legal, muita coisa massa. Então eu conto com vocês que chegaram aqui agora. E pra você que ainda não segue a gente nas redes sociais, eu vou deixar todas as nossas redes sociais aqui na tela pra vocês acompanharem a gente por lá quando bater aquela saudade, sabe? Porque quando a gente não tá aqui, a gente tá lá, gente. E nossa, essa introdução desse vídeo tá ficando um século. Então simbora pro vídeo. Então eu vou fazer um cabelo, eu vou fazer um rabo de cavalo. Aqui não tem muito segredo, é bem facinho. Você vai fazer um rabo de cavalo bem altão aqui no topo da cabeça. Você até pode usar uma escova de cabelo pra pentear assim, mas tenta depois passar os dedos pra não ficar muito certinho, porque a gente não quer essa coisa certinha, sabe? Então, já estou aqui com o meu cabelinho, olha que beleza. E, gente, eu não vou desembaraçar, porque quanto mais embaraçado ele tiver aqui, mais volume ele vai dar pro nosso coque. Então eu vou pegar uma xuxinha que prende bem, vou pegar essa, porque ela, na verdade, ela nem vai aparecer. Yes. E aí deixa assim que tá pronto, zoeira. E aí você vai dar uma afofada, que você vai puxar o seu cabelo pra cima. E eu gosto daqui, ó, bem fofo. Então eu já vou dar aquela arreadinha aqui. Ó, só assim já tá um rabo maneiro, né? Aí eu vou pegar aqui, ele tá todo engrenhado, tá vendo? E eu, não tem, aqui, gente, você vai enrolar. E aí você vai abrir aqui em cima. Gente, eu já tenho, já tenho um vídeo de um coque assim. Você vai afrouxando ele, você vai soltando ele, porque ele tem que ficar bem soltando. Quanto mais frouxo, mais irregular, mais ele vai ficar legal, porque vai dar aquele ar de que, tipo, ah, tô nem aí. Aí o que eu fiz pra colocar o lenço? Eu soltei uns cabelinhos daqui. E eu pego bem daqui do meio. E aí você vai pegar a sua bandana, você vai deixar ela um pouco grossinha, e aí você vai colocar aqui e vai amarrar aqui. E é bem simples, não tem segredo, eu já tinha feito esse coque, eu vou deixar linkado. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, cliquem no gostei pra mais cabelos em 2 minutos. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!